Bom dia, gente! Hoje eu tô iniciando o vlog do Diário de Emagrecimento 3. Hoje é sexta-feira e eu tô indo trabalhar, acordei cedinho, agora são 7h30 da manhã e eu vou preparar o meu café da manhã, porque eu sou dessa, gente. Pra mim o dia só começa depois de um cafezinho. Olha a bagunça dessa cozinha, gente. Olha aquela pia. Toninha, me desculpe. Mas hoje você tem muito serviço pela manhã, viu? Então, gente, eu vou começar o meu café da manhã hoje comendo uma fatia fina de mamão. Eu não sou muito fã de fruta, por isso que eu coloquei uma fatia fininha, tá? De mamão. Um cafezinho, era pra ser um café preto, mas eu não consigo tomar café sem leite, assim de manhãzinha. Então eu coloquei uma colherzinha só, pequena, de leite desnatado em pó. Duas fatias de pão integral, que também poderia ser torrada. Se fosse torrada, seriam três. Mas hoje eu vou comer pão integral. Um ovo mexido. The awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course drop everything. You walk over and ask if I'm alright. Hey, whatever it takes to break the ice. Como eu tinha prometido no vídeo anterior, hoje eu vim trazer uma receitinha de suco detox. Antes eu fazia o meu suco detox apenas com couve, limão e gengibre. Só que agora eu estou usando beterraba. A vantagem da beterraba é que ela dá para o seu corpo sensação de saciedade. Você come, né, e passa um tempão sem sentir fome. Então eu acho muito legal colocar ela no suco detox. Esse suco detox no meu plano alimentar substitui uma refeição da tarde. E hoje o meu lanche da tarde vai ser ele. Nós vamos precisar de duas folhas de couve-manteiga, um pedacinho de gengibre, eu uso só um pedacinho mesmo, porque quando fica muito ardoso eu não gosto. Né? Você também não vai fazer uma coisa forçada, eu não quero que seja uma coisa forçada, que eu deteste, fique tomando a força, não, eu quero que seja bom. Uma beterraba, essa beterraba era de pequena a média, eu piquei ela todinha, um limão espremido, tá? E um copo de água gelada. Pode ser também água de coco, mas eu não tinha água de coco aqui e eu quero fazer meu suco, então vou fazer meu suco detox, com o que eu tenho aqui. E nós vamos bater tudo isso no liquidificador, tá bom? E tem um detalhe importante, eu não consigo tomar sem adoçante. Se você consegue tomar sem adoçante, é muito melhor, muito mais saudável, tá bom? Mas eu não consigo, eu acho muito ruim o gosto sem o adoçante, então eu coloco um pouquinho de adoçante pra dar pra tomar e gostar, né? E achar gostoso. Essa receita depois de coada vai ficar o copo cheinho, tá? Olha, dá pra satisfazer bem a sua fome. Você pode comer com torrada, com uma fatia de pão integral ou duas à tarde, né? Mas hoje eu vou tomar só o suco detox, porque aqui já tem muitos nutrientes. Eu não vou ficar com fome, nem vou ficar fraca, não. Então, esse é o meu lanche da tarde hoje. Tá delicioso. Um suco desse, gente, se a pessoa não conseguir tomar, tá muito gostoso o meu suco. Levemente ardoso por causa do gengibre. Não tá enjoado por causa do limão. A couve também não é ruim e a beterraba dá todo gostinho. To admit, I already know.
break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball. Para vocês hoje uma receitinha de um doce, é um falso brigadeiro, para você comer quando você estiver desesperado por doce, por comer brigadeiro, né, esse tipo de coisa calórica. Esse doce que eu vou ensinar, gente, é super light. Tudo que vai levar nesse brigadeiro vão ser coisas saudáveis que você realmente pode comer. Claro que você não vai comer isso todo dia. Isso é só pra quando você tiver com muita vontade de comer doce, tá, gente? É só assim uma fuga. É tipo você enganar aquela sua vontade de comer doce. Você pode usar duas bananas, né? No caso aqui eu vou usar só uma, porque eu quero que fique bem pouquinho caloria mesmo aqui nesse doce. Uma colher de açúcar light, esse aqui é o magro. Duas colheres de achocolatado gold, eu coloquei o gold porque ele é bem pouquinho caloria mesmo. Você pode usar também o cacau em pó. Como eu não achei aqui em Tianguá, aqui na minha cidade, né? Eu vou usar o gold, que é o achocolatado que eu uso normalmente. E uma colher de leite em pó desnatado. É bem fácil de fazer. Você vai primeiro machucar toda essa banana. Vai ter que deixar assim bem desmanchadinha mesmo, tá? Ó, gente, depois que ela tá aqui, ó, bem machucada, bem desmanchadinha, sem essas bolinhas aqui, aí você vai e coloca todos os ingredientes. Coloca o açúcar, o chocolate e o leite. Isso aqui é uma colher de sopa de cada ingrediente. E aí você vai desmanchar bem, você vai misturar bem isso aqui. Muito cuidado pra não fazer muita sujeira, tá? Eu tento não fazer, mas eu mesmo assim eu faço. Ó, gente, você vai desmanchar essas bolinhas que ficam aqui, ó, essas coisinhas de banana que ainda ficam. É bom que não fique, que aí vai sair mais o gosto da banana, você vai sentir mais o gosto do chocolate. Então tenta desmanchar tudo. Pronto, depois que você desmanchou, você leva no micro-ondas, tá? Por um minuto. Olha isso. Depois que você desmanchou todas as bolinhas que você achou por aqui, aí você vai e leva por mais 30 segundos no micro-ondas, tá bom? E aí ele vai ficar assim, gente, ó, bem pretinho, muito parecido com brigadeiro mesmo. E aí você vem e coloca naquele pote que você costumava comer brigadeiro, que é pra poder fingir bem, né? Que é um brigadeiro mesmo, de verdade. Aí transfere tudo aqui do prato pra cá, tá? E aí, gente, olha, você pode comer tanto quentinho, como você pode botar na geladeira, né? Do jeito que você prefere.
eu vou comer assim, eu prefiro comer quente, gelado, morno, frio, pra mim, sendo brigadeiro, sendo chocolate, tanto faz. Eu acho muito gostoso. Engana mesmo. Então, gente, eu fui no supermercado hoje de novo, porque vocês sabem que essas coisas de dieta, fruta, verdura, acabam muito rápido. Então eu fui de novo, não deu pra filmar porque o supermercado tava lotado de gente, então eu fiquei com vergonha. E também dessa vez eu fui com meu pai e ele não teve coragem de me filmar. Ei, mamãe. Hã? Desceu. Desceu? Tá bom, meu amor. Comprei também esse filézinho de peixe. Eu não sou muito fã de peixe, não, mas eu vou me acostumar, né? Tenho que me acostumar a comer porque é saudável. Hoje foi cenoura ralada, repolho cozido, porque eu não gosto de repolho cru, então eu prefiro cozinhar e botar uma pitadinha de sal, e alface com tomate. E o que já tá aqui no meu prato, gente, é um pouco de cenoura que eu já coloquei para esquentar junto com arroz, uma colher de arroz, uma concha, né? Uma concha de feijão sem o caldo e dois filezinhos de peixe grelhado. Boa noite, meus amores. Agora o Gustavo tá comendo uma pipoquinha. Esse potão aqui, gente, não é todo do Gustavo não, tá? Ele já tomou até o mingau, ele vai comer só um pouquinho de pipoca. É pro Davi, só que o Davi agora não quer mais aparecer nos meus vídeos. Sei por quê. E eu tô tomando apenas um chazinho de camomila com adoçante. Break down the awkwardness. Put on my boots and a lily white dress. Gente, eu tô aqui pertinho da balança e agora eu vou subir. Só lembrando que eu tava com 83, tá, gente? 83 quilos quando eu comecei a reeducação alimentar. Ai. Ai, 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 gente, que lindo, né? Acredito que eu tô vendo esse 7 aí no começo. 79 e 700 gramas. O 8 tá querendo aparecer, não aparece não, 8. Calma aí, gente. Pronto. 79 quilos. Ah, que 8 chato. Vamos deixar logo esse 8 aí. Pronto. Então, isso quer dizer que eu perdi 3 quilos e 200 gramas, gente. Muito bom o resultado. Muito feliz e muito aliviada também. Sinal que tá dando certo, gente. Vocês estão vendo aqui? Sabe o que é isso aqui? É perseverança, força de vontade. É vontade de emagrecer, é vontade de ficar saudável. Muito feliz com o resultado. Mesmo.
Então, gente, eu vim dizer uma coisa aqui pra vocês bem rapidinho, porque eu sei que esse vídeo já tá enorme. Eu vim só dizer pra vocês, gente, o quanto eu tô feliz com o resultado dessa reeducação alimentar. Vocês viram que eu perdi 3,2 kg, o que pra mim é muito, né, em pouco tempo. Eu tô muito feliz, gente, já tô me sentindo muito melhor. Acho que o meu colesterol já baixou demais, porque eu tô me sentindo ótima. E eu queria dar duas dicas pra vocês aqui bem rapidinho. A primeira dica é: não pule as refeições. Não deixe de fazer nenhuma refeição, gente. Porque quando a gente pula alguma refeição, o nosso metabolismo ele fica desacelerado. É tipo como se o nosso corpo ficasse funcionando de um modo mais lento para poupar as calorias, entendeu? E aí a gente acaba estocando mais calorias do que gastando elas, o que resulta na dificuldade da perda de peso. Então não pule nenhuma refeição, por mais que você diga assim: ah, não tô com fome, eu acho que eu vou só jantar, não vou lanchar o lanche da tarde. Não faça isso, até porque quando você for jantar, você vai estar com muito mais fome e acaba comendo mais, correndo o risco de quebrar a dieta. A outra dica valiosa é uma dica super comum, todo mundo sabe disso, mas não custa nada lembrar. Beba muita água, gente, muita água mesmo. Beber bastante água ajuda a emagrecer, porque mantém o nosso estômago cheio durante o dia todo. A engana a fome, desincha a barriga, ajuda no trânsito intestinal e mantém a nossa pele sempre hidratada. Então, gente, beba muita água. Eu faço assim, eu bebo água 30 minutos antes das refeições e uma hora depois. E aí, no decorrer do dia, eu fico bebendo muita, muita água e tem me ajudado bastante também, sabe? Engana a fome. Então, essa é a outra dica que eu queria dar pra vocês, tá bom, gente? Tchau, um grande beijo pra vocês. E até o próximo vídeo, tá? Não perca o vídeo da próxima semana, que também tá recheado de novidades. Tchau!